A pedido, eu vou louvar o Senhor mais uma vez com este hino, se isso não for amor, porque uma irmã me pediu. E nós vamos louvar a Deus, adorar a Deus neste começo de ano com este hino, se isso não for amor. Amém? Glória a Jesus. Aleluia, Jesus. Glória ao teu nome, Senhor. Eu vou louvar, irmãos, porque no vídeo eu não consegui louvar, porque eu estava chorando muito. Eu quero ver se eu consigo louvar agora sem chorar. Para a glória de Deus, aleluia. Louvado seja Deus. Se não fosse amor, irmãos, nós não faríamos a obra. Mas é pelo amor a Jesus que nós fazemos. Aleluia. Deixou o esplendor de sua glória. Sabendo o destino aqui, estava só e ferido no Golgotha para dar sua vida por mim. Se isto não for amor, o oceano secou, não há estrelas nos céus, as andorinhas não voam mais. Se isto não for amor, o céu não é real, tudo perde o valor. Se isto não for amor, aleluia, glória a Jesus, aleluia, Jesus, oh, glória a Deus. Aleluia. E é por este amor, amados, que nós estamos aqui. Aleluia. Ame ao Senhor, seu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o primeiro mandamento com promessa. E o segundo é semelhante a este. Ame ao seu próximo como a si mesmo. Mateus 22, 37 e 39. Este é o mandamento do Senhor. Está um pouco embaçado, irmão. Glória a Jesus. Mesmo na morte, lembrou-se do ladrão que ao seu lado estava. Com amor e ternura falou-lhe ao paraíso. Comigo irás. Se isto não for amor, o oceano secou, não há estrelas no céu, as andorinhas não voam mais, se isto não for amor. O céu não é real, tudo perde o valor. Isto não for amor, aleluia, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Jesus. Se isto não for amor, o oceano secou, não há estrelas no céu. As
Se isto não for amor, aleluia, Jesus. Este é um amor, irmãos, que nos impele a fazer a obra de Deus, aleluia. Tudo perde o valor. Se isto não for amor, tudo perde o valor se não tiver o amor de Deus, aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia, Jesus. É verdade, Senhor. Sem o teu amor, Senhor, nós não somos nada, Senhor. Somos como metal que bronze, de bronze que tine, Senhor, mas tu és o nosso amor. Aleluia. Glória a Deus. Amados irmãos, que maravilha esse hino. Eu vou louvar o Senhor com mais um hino, apesar que a imagem não está muito boa, ok? É, eu vou louvar o Senhor com... deixa eu ver aqui. Último julgamento. Ok, irmãos? Eu gosto muito desse hino também. Oh, glória a Deus. Queria que esse celular aumentasse mais, não aumenta, irmãos. Oh, aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Senta aqui neste banco, pertinho de mim. Vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Agora chegou sua hora, chegou sua vez, você vai pagar. Eu sou a própria verdade, chegou o momento, eu vou te julgar. Pedi pra você não matar, nem para roubar, roubou e matou. Pedi pra você agasalhar, quem tinha frio você não agasalhou. Pedi pra você não levantar, falso testemunho você levantou. A vida de muitos coitados você destruiu, você arrasou. Meu pai te deu inteligência para salvar vidas, você não salvou. Em vez de curar os enfermos, armas nucleares você fabricou. Usando sua capacidade, você destruiu e se condenou. A sua ganância foi tanta que a você mesmo se exterminou. O avião que você inventou foi para levar a paz e a esperança. Não para matar os seus irmãos ou para jogar bombas nas minhas crianças. Você causou toda esta guerra, destruiu a terra e seus ancestrais. Você é chamado de homem, mas é o pior dos animais. Agora que estás acabado e para sempre, quero ver se você é culpado ou inocente. Você é um homem covarde e profano, é um grão de areia em frente ao oceano. Seu ouro falou alto, você tudo comprou, pisou nos mandamentos que a lei santa ensinou. A mim você não compra com o dinheiro seu. Eu sou Jesus Cristo, o Filho de Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Irmãos, muitas pessoas pensam que podem comprar Jesus. Mas Jesus não se compra. Sabe por quê, amados? Porque ele é o comprador. Aleluia. Jesus Cristo
é o comprador. A ele ninguém vai comprar, porque ele é o comprador. Irmãos, esse hino fala que a pessoa pisou nos mandamentos. Você matou muitas pessoas. Tem muitos cristãos matando cristãos. Ok, irmãos? Como? Com a língua, com as palavras de maldições, com as coisas que não agradam a Deus. Amados, esse hino é uma verdade. E eu estou aqui para falar essa verdade para vocês. Aleluia. É, gostaria que os irmãos deixassem seu like, fizessem a inscrição, irmãos, no canal. E divulguem, irmãos, porque vocês estarão ajudando o nosso canal a crescer para a glória de Deus, ok? É, eu amo todos vocês e sei que vocês me amam também. E sei, irmãos, eu estou com a dor de ouvido aqui, tá tão frio, Jesus amado. Não está dando nem para sair fora. Ontem eu saí lá fora, fiquei rouca, de repente. De tanto frio. Minha imagem hoje está péssima dessa câmera. Não sei por quê. Está horrível. Mas amém por tudo. Mas este não é a realidade. Que Deus possa ter misericórdia de nós. Que um dia nós iremos encarar a Deus face a face. Cara a cara, irmãos. Então, irmãos, que Deus abençoe vocês a todos. Em nome de Jesus. Mais uma vez. Ouçam, se deliciem com os hinos. E sejam abençoados para a glória de Deus. Amém, irmãos? Vamos orar ao Senhor. Senhor, te louvamos, te agradecemos por essa hora de meditação, Senhor. Obrigada, Jesus, só Pai, por tudo que tu tens feito, Pai. Jesus, obrigada, Senhor, porque tu és o nosso Deus, Senhor. Tu és a nossa fonte de alegria, ó Deus e de riqueza. Senhor, a tua palavra nos diz em Filipenses 4:19 que o nosso Deus, segundo as suas riquezas, ele suprirá todas as nossas necessidades. Senhor, eu sei que tu supre. Tu tens feito isso por mim, Senhor. E sei que o Senhor vai continuar fazendo, meu Pai. Ó Deus, prepara todas as coisas, Senhor, para a glória do teu nome. Fica conosco neste dia, visita cada irmão, cada irmã, Senhor. Ó Deus, dá a eles a tua bênção, a tua misericórdia, Senhor, na vida deles. Ó Pai, dá, Senhor Jesus, a vitória dos seus problemas, das suas enfermidades, Senhor, de tudo que não provém de ti, meu Pai. Eu te louvo e te agradeço em nome de Jesus. Amém, amém, Senhor Jesus. Irmãos, eu convidei vocês a semana passada, se alguém queria jejuar comigo, ninguém se manifestou. Eu entendo, porque é mês de festa, todo mundo quer estar nas suas casas, comendo e tal. Mas graças a Deus, eu consegui fazer 2 dias para a glória de Deus. E a semana que vem, eu quero ver se eu faço os 3 dias seguidos, sem comida. Os 3 dias. Se alguém quiser jejuar juntamente comigo, para nós abençoarmos o nosso país, abençoar nossas vidas, nossos familiares, nossas finanças, nossos trabalhos, nosso futuro. Então, os irmãos, se quiser, se manifeste. Nós iremos fazer essa corrente junto. Nós estamos longe, mas estamos unidos. Nós somos um povo de Deus, um povo unido. Então, nós estamos longe, mas estamos juntos. Então, vamos orar juntos, vamos orar, irmãos unidos, jejuar unidos, para que Deus nos dê vitória, para que nós possamos vencer nessa vida. Amém? Fiquem com Deus e até a próxima oportunidade, se Deus quiser. Amém. Um beijo, um abraço grande a essa irmã que vos ama e até a próxima, tá, irmãos? Glória a Jesus, glória a Deus. Fiquem na paz, irmãos.